Sim, sabe? Morina, preta do sol, por causa que eu tô aqui no interior na casa de um primo. E aí, tá assim, eu fico toda hora numa piscina, eu fico toda hora numa coisa, então eu fico assim, sabe? E também aqui tá meio escuro o clima e eu tô sem flash. Então aqui tá meio escuro o clima, então não tô podendo mais ficar no claro. Então minha pele está assim, se dá. Mas uma coisa, eu não vim aqui pra falar de pele, não disso. Eu vim falar pra você, pra dar um aviso, que no dia 25 de novembro eu vou estar em Salvador dando autógrafos no shopping Irapiranga. Acho que é esse. Não, tá assim, é assim, um shopping de Salvador. Por quê? Por que eu vou fazer isso? Você vai falar, ah, isso é mentira. Porque ela nem tá bombando direto no YouTube. Não é no YouTube. Estou bombando no Snapchat. É isso, gente. Então eu combinei de fazer isso pro povo do Snapchat. Mas não é só o povo do Snapchat que não pode, que pode ir. Vocês também do YouTube pode ir. Então vão. E eu quero todo mundo lá. Vai ser às 4 horas da tarde. Entendeu? Às 4 horas da tarde. E eu quero todo mundo lá pra dar um abracinho. E pra fazer muitos vídeos também. Então, esse é o aviso. Gente, eu tô assim, toda bagunçada. Ai, sabe por quê? Porque eu tô cansada. Eu acabei. Eu tava correndo aqui. E aí, eu acabei de sair. Porque eu tava correndo muito. Então, eu acabei de parar de correr. Eu parei de correr. Então, agora eu tô aqui. Eu tô gravando esse vídeo aqui pra vocês. Então, eu quero tudo, tá? Eu quero vocês. Vocês tudo. Então, um beijo. E tchau, e dia 25, não esqueça. Ah, e o sorteio também da Viver agora. Eu vou combinar o dia, tá? Tudo e a hora, a data, tudo, tá? Um beijo. E muito obrigada. Dia 25 de novembro, para vocês lá no Shopping Salvador, Irapiranga. Às 4 horas da tarde, às 16 horas, que são 4 horas da tarde, eu quero vocês lá, que eu vou estar lá. Um beijo. Não, não, não.